Olá, eu sou a Laura Mostardeiro, da Laura Desapega RS, e hoje eu vou mostrar para vocês um pouco do nosso trabalho numa casa. Bom, hoje nós estamos aqui nessa casa que a família foi de muda para outro estado, e daí foi de muda e ficou tudo isso aqui na casa. E o nosso trabalho é esse: a gente entra dentro das residências e vende tudo que tem. Tudo. Mesa, sofá, enfeites, abajur, tudo que vocês estão vendo aqui nessa sala e nessa casa pode ser vendido. Aqui, sofás, abajur, cortina, quadros, vasos, enfim, tudo que tem aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui também: tem a sala de jantar, tudo que vocês estão vendo aqui nessa sala vai ser vendido. Esse é o nosso trabalho. A gente entra dentro, organiza tudo na casa, que é o que a gente está fazendo agora nessa etapa, organizando tudo para venda. Aqui também a gente tem uma vitrine muito interessante. Por quê? Porque além do móvel ser bonito, dentro ela está cheia de cristais e tudo isso também vai para venda. Esse móvel aqui também, bebidas, a gente vende, balde de gelo, espelho, os pratos de parede. Daqui também temos a louça em cima da mesa, talheres, tudo isso vai ser vendido. Tudo que a família diz, Laura, vende, a gente coloca para vender. Aqui também a gente tem um escritório, e no escritório tem uma TV, o som, móveis, CDs, tudo isso também vai para venda. Aqui na cozinha também, geladeira, micro-ondas, louças, tudo isso a gente põe para vender. Talheres, tudo que tem dentro de uma casa se vende. Aqui estamos no quarto de casal também: cama, roupas de cama, lençol, enfeites, tudo que está nesse quarto também vai à venda. E aqui a gente tem o closet cheio de coisas. Tem roupas, tem bijuterias, óculos, relógios, bolsas, batons, esmaltes, tudo que as mulheres gostam tem aqui nesse closet. Aqui é um local que tem os livros da casa. Ou seja, a gente também vende livros, vende CDs, DVDs, discos, enfim, revistas, tudo que tem nessa casa a gente colocou à venda. Para quem gosta de ler, tem umas coisas bem interessantes. E aqui a gente tem um outro quarto da casa, que tá com muita coisa legal, tem muitas roupas. A gente tem as roupas aqui em cima da cama, também temos um móvel com a TV. Aqui a gente tem os roupeiros que estão cheios de roupa, e tudo isso a gente vende. E aqui a gente tem local que é tipo uma churrasqueira também com vários itens. Que o nosso trabalho é assim: primeiro a pessoa nos contata, a gente vai até o local, faz uma avaliação de tudo que tem para vender. Depois, numa segunda etapa, a gente organiza tudo, que é que nós ainda estamos fazendo aqui, colocamos preço e convidamos as pessoas para virem visitar e comprar os itens da casa. A gente ganha uma comissão sobre as vendas. E o nosso trabalho e as vendas são divulgados na nossa página do Facebook e do Instagram, Laura Desapega RS, e contatos pelo WhatsApp e telefone.